looks for fun. Evento aqui em Itajubá. Deus do céu, olha isso.
Rodrigo tem posição pra quem quiser. Tá vendendo mais. Não vai caçar jogando. Você tem uma menina, né? Mas se ela for do lado da Bolinha tá sensacional. Mais top. Aí, bacana o evento. Clima familiar. A fogueta aí, não pode faltar. Isso aí. Acabou.